Sociedade Civil, o seu Parlamento Nacional, a torrapara só sacareta, também lá os necessidade de be povo enfrenta. Sociedade Civil, o seu Parlamento Nacional, a tomar orçamento só sacareta, ba fale botselo que nebe beneficia povo, liliu resolve problema hirak nebe povo enfrenta nessa bemos, estrada, eletricidade, no saúde. E situação serne a mihare e orçamento privativo do Parlamento Nacional, hamosu dúvida, hamosu lamentações, liliu organização sociedade civil sira, particularmente a sua hak no ajar, a mihare kata buat tidak nabe importante atau tak kuliah apa malu maka sosa kereta. Itu tu hatenya ya situasi pandemi COVID-19, ya impasse politik kita, lori degradasi ekonomi nabe tung negativamente. Signifika itu persisa esforsu ang atau bela ya orsamen general istar ida nabe ia koneksang baya produsang sira nabe bela kontribui bare setu istar. Bahamni hari desisang nabe sosa kereta bade putar unain sanurisin rua ia parlamento nasional nela os urgensi no necessidade nebe mak povo enfrenta. E povo enfrenta mak coinsa atu bele ta orçamento adequada ba setor agricultura, setor educação e infraestrutura, inclui be sira ba itane povo Timor Leste tome. Ida ne mak prioridades importanti nebe no dar mandato lulik nebe itane representante povo sira ato. Harse kami ak fora ka numero proposta numero 8 nebe apresenta husi distinto deputado sira parlamento nacional, vota ho a favor 29 contra 26 no absença antolo. Significa a proposta lei número 8 para sosa careta ou 305 mil dólares nem aprovado. Rimba e a aprovação de na realidade não especialidade. Anta situação né, lori ami kata preocupa. Povo jovem barak marginalizado, lá com emprego quase durante a pandemia COVID-19, e tá coco atuhalo de forma maneira atu recupera a economia, mas tohin loron, e tá na economia se dá o estável. Turulos Parlamento Nacional no dar representante do povo, maka tem que buka alternativa adequada hore asigura dignidade do povo nian. Sira ni dignidade ni mako hira povo ne moris diak, povo ne la susar babe, la susar baihan, la la kon servisu, la ho estrada de bediak, saúde de bem mak iha kualidade, ida ne mak edukasau ne de bem mak infrastruktura ho matéria didática de bem mak dia, ida ne mak representa sira ni nia kualidade de ukun atu bele haturu sira ne prestação. La osa é careta, a tu rola careta foi uma visita ao povo em sofrimento, pensão vitalícia e não é la osa recurso que a política é de dia. Parlamento Nacional e plenária segunda semana, né, aprovou um orçamento privativo do Parlamento Nian, batido em Ringrua, Ranul de Singrua, romantante tocam Sanul Resinghat, compostos e categorias salário e vencimento, Hamutuk tocam Lima Resin, bem serviço tocam Nen Resin, capital menor, Rihun Atosito Resin, capital desenvolvimento Rihun Atosura Resin, no transferência pública tocam Ida Resin. Almeida dos Santos, Jacinto Fuca, ZMN. Que tá halua, subscribe, no haneam botang notificação, atunonei tabo sira labelela com informação fomos siame. Obrigada.